quartel central da polícia. Olha isso. O que aconteceu? Mandei uma ambulância já. Como é seu nome? O que houve? Eu sou Harold Moore. Eu matei alguém. Versão brasileira Centauro. 3 anos depois. Estrada Salisbury, Tsim Sha Tsui. Estimada da morte, 2h30 da manhã. Chegou. Senhora, esse é o Tan. Tan Fuing, da unidade de crimes. Luke Wensum, estou assumindo o caso. Eu entendo. Vamos por aqui. Brandão? Uhum. Senhora, eu mandei eles checarem as câmeras da região para descobrir como a Ferrari capotou. Então, alguma coisa no carro? 2 pacotes de drogas no assento do motorista. E o corpo? Não tá no carro? Tá lá no túnel. Essa Glock é a arma do crime? Não, era do falecido. O pente foi descarregado, mas não acertou ninguém. Hora estimada da morte, 2h30 da manhã. Nenhum sinal do corpo ter sido arrastado. Acredito que ele foi morto bem aqui. Ele sofreu múltiplos ferimentos. Dê uma olhada nos hematomas na mão esquerda dele. As costelas e o esterno foram fraturados. A mandíbula foi deslocada e tem traumas de impacto no crânio, indicando fortes impactos. Os impactos são do acidente? Não, não. De acordo com a perícia, são ferimentos causados por golpes de mãos nuas. Olha a garganta dele. Não tem nenhuma ferida aparente. Mas suas vértebras cervicais e laringe foram esmagadas.
com as mãos nuas? Presídio Stanley. Tente fechar seu punho. Não consigo nem segurar um copo. Tremo quando o tempo vai mudar. Mas também o ferimento atingiu o osso e você não foi ao médico. Se tivesse ido, teria sarado. Foi de propósito. Eu bati no maldito 30 vezes antes dele me pegar. Quando vejo a cicatriz, sei que vinguei a minha filha. Você entende? Com certeza. Vamos continuar. Até depois. Olha quem tá aqui. O otário que acabou de ser preso. Sai pra lá, velhote. Vem, vamos sentar ali. Estamos saindo. Se manda. Tá bom, desculpa. Vamos lá. Vem comigo. Sai fora! Se manda! Vem. Sai logo daqui! Vem. Cai fora! Levanta. Tá bom, tudo bem. Yeah. Estamos saindo. Calma. Senta aí. A gente precisa decidir o que vai fazer aí. A gente precisa acabar logo com ela. Vai. E agora notícias de última hora. Leia o jornal. Bizarro aconteceu dentro do túnel da estrada Salisbury. Um corpo com múltiplos ferimentos foi encontrado. A vítima, Mark Wingham, conhecido como Tubarão Young, tinha uma longa ficha criminal. A polícia encontrou drogas na cena. É possível que o assassinato seja um acerto de contas. A inspetora-chefe, Luke Wensun, está no comando da investigação. Senhora, eu tenho que fazer uma ligação. Tenho que ligar para o Fauchon. Claro, mas, senhora, é só preencher o formulário. Eu não vou demorar, senhora. Pede para alguém te comprar um cartão telefônico. Olha, não brinca comigo, senhor. Fala no seu assistente social e entra na fila. Você pode fazer a ligação com ele. É só uma ligação, senhor. Eu não vou demorar. É urgente, senhor. Todo mundo diz que é urgente. Não importa o quão urgente. Temos que seguir as regras. Senhor. Tem que aguardar. Ei, senhor. Por favor, senhor, me ajuda. Preciso ver a senhora Luke. Posso ajudá-la com o caso? Sim, senhor! Não quer um chazinho com torradas também? Você acha que ainda é um professor que pode ver quem quiser? A gente vai dar um jeito nele no chuveiro.
agora! Agora! Quero ver o Luke Wenson. Ele é um detento exemplar e se comporta muito bem. Só que ontem perguntou por você e acabou espancando outros detentos. Esse comportamento é muito incomum aqui. Quantos detentos? São 17. Pode abrir. Senhora, por favor, pode me comprar 17 maços de cigarro para os homens que eu machuquei aqui dentro? Eu te pago quando puder. Quando puder? Você vai voltar. Olha, eu já lutei com o campeão tubarão Ian. Sabe quem é o assassino? Eu sei o que ele quer. Conhece ele? Não conheço. Mas sei bem o que ele está pensando. Ele vai atacar outra vez. Como você sabe? Você não mata alguém num duelo comum. Mesmo quando eu matei alguém por acidente, eu não fugi. Se fosse vingança, ele teria usado uma arma. Com as mãos nuas, ele planejou a matança. Não acha que ele fez de propósito? Eu sei o que ele está pensando. Posso te ajudar a pegá-lo se me libertar. Escuta, por que você acha que eu preciso da sua ajuda? Só porque sabe Kung Fu e o que ele está pensando? Ombros com a virilha, cotovelos com joelhos, mãos com pés. A captura é rígida, a tomada é flexível. Ele se move como arma depois que domina os agarrões. A arma é uma extensão dos membros. Quando o homem se torna a arma, o coração se une à mente e à energia e se une à força. Em dentro, Yang por fora. A energia flui de dentro para fora. Não domina a força interior. Mas do que é que está falando? Eu desvendei vários casos sem saber Kung Fu. Saber Kung Fu não te faz resolver um caso. Me dê outra razão, senão eu vou embora. Kung Shin Tin, Tan King Yu, Xiu Xiu Wong, Yuan Xing Yuan, Fong Ma Hei, Fu Xing Tai, Fong Lu Tak. Um desses sete homens será a próxima vítima. Senta aí! Senta aí! Descubra tudo o que você puder sobre esse suíto. O suíto? Incluindo o Harum. Sim, senhora. Conquista das cinco batalhas. Tan King Yu. Exposição de artes de Kowloon. Há mais de 10 anos, um homem chamado Tan King Yu subiu às alturas na Ásia. Ele era considerado o melhor. Depois, ele se aposentou e se tornou um artista. O meu nome é Fung Yu Sao.
Estou aqui para lutar com você até a morte. Sai daí de cima! Não pode pisar aí! Podemos lutar agora. Você nasceu com uma deficiência na perna. Estou impressionado. Deve ter treinado muito até superar essa deficiência. Você é renomado pelos seus chutes. Eu quero desafiá-lo. Sintai, Fongluptak, todos limpos e com diferentes históricos e profissões. Cidadãos comuns. E eles conhecem Kung Fu? Eu teria que olhar. O Hahomo tem uma ficha interessante. Ele liderou o clube de Kung Fu, secto das Seis Uniões, que chegou a ter 1000 seguidores em seu auge em Foshan. Ele foi recrutado pela polícia como instrutor de Kung Fu. Matou alguém num duelo e foi sentenciado a 5 anos. Seus seguidores se espalharam e muitas escolas foram fechadas. Senhora, temos um problema. Interrompemos nossa programação com notícias de última hora. Aconteceu um homicídio na exposição de artes hoje cedo. As notícias dão conta que a vítima é um artista contemporâneo, Tam Kin Yu. Eu posso te ajudar a pegá-lo se me libertar. Eu sei o que ele está pensando. Me dê outra razão. Tun Xingqing. Tan Qing Yu. Um desses 7 homens será a próxima vítima. Você vai voltar. Tan Qing Yu está morto. Ele foi chutado até a morte. E isso importa? Tan tinha o melhor treino com as pernas e morreu assim. Mak era o melhor com os punhos e foi socado até a morte, não é? Se eu sair, eu vou poder te ajudar. Entendeu? Ou mais pessoas irão morrer. Batalhas. Wong Shit. Bom dia. Esse é o seu passe temporário. De agora em diante, você está sob custódia da polícia. Dentro tem um celular. Precisamos estar em contato o dia todo, até o caso ser encerrado e não precisarmos mais de você.
Se você vai voltar ou não para a prisão e por quanto tempo, vai depender do seu comportamento. Muito bem, agora que saiu, me diz como você acha que pode me ajudar. De acordo com a ordem das vítimas, o assassino parece seguir a prática de Kung Fu. Começando com punhos, pernas e agarrão. Armas e energia interna. Seu alvo é sempre o melhor de cada disciplina. Então onde será o próximo ataque? Em Mong Kok. Estúdio de tatuagem. Mong Kok. Estamos fechados. Pode voltar amanhã. Olha só, encontramos isso na cena. Faz sentido? Para mim, não. Se sua lógica são socos, chute e depois agarrão, então por acaso o Wong Shit seria um especialista nisso? Há 3 anos ele era. Olha, o braço está retorcido. Parece que está esmagado. É uma técnica para quebrar ossos e tendões. Agarrão. Se o assassino é a mesma pessoa, seria possível ele ser especialista em soco, chute e agarrão? Não é impossível. Eu vim aqui lutar com você até a morte. Vou fechar os olhos dele. Era meu amigo. Era meu amigo. Thank you.
Observe ao redor. Tem um sinal de Rahomu. Fo-chan. No momento, eu não posso atender. Deixe seu recado. Sem ninguém. Estou fora. Estou indo a Fo-chan. Até mais. Secto das Seis Uniões. Mestre, eu estava errado. Achei que derrotar os outros sectos me traria glória, mas me enganei. E acabei matando alguém. Eu sinto muito, mestre. Eu sinto muito. Guardei para você. Espero que a corda possa restringir seus punhos e ajude você a se controlar. De onde veio isso? Há alguns meses, um homem veio à escola. Ele tinha uns 30 anos e estava mancando. Aí ele pediu para te dar isso. Tá tudo bem? Eu estou trabalhando com a polícia de Hong Kong. O caso pode estar ligado a essa coisa toda. Não se preocupe. Tem certeza? Não se preocupe. Nossa, você queria ver o Tu Fuk Min por causa dessa coisa aí?
Eu te levo, amanhã de manhã. Dorme um pouco. Boa noite. Boa noite. O mesmo objeto foi encontrado na cena do crime. A polícia acredita que o assassino o deixou para trás por um motivo e liberou uma imagem para a mídia. Qualquer um com informações sobre este objeto deve contactar a polícia imediatamente. Obrigado. Obrigada. Andorinhas se alojavam sob os telhados dos ricos. Agora entram nas casas de plebeus. São andorinhas, de dorso acanelado. Durante a dinastia Qing, artistas marciais costumavam competir em Beijing. Os perdedores recebiam a missão de pegar uma dessas no Ministério da Guerra. A sua é uma imitação. A verdadeira é feita de prata e chumbo e deve valer alguma coisa. Um prêmio de consolação. Essa tão chamada concessão definitivamente tinha um significado maior. Ela apareceu como um gesto de apreciação pelo trabalho duro deles, mas a mensagem era clara. Significava que o Kung Fu era inútil, assim como uma andorinha sob o telhado do Imperador Qin. Pois bem, qual é o seu interesse nisso? Um assassino em série, de artes marciais, deixa as andorinhas na cena. O assassino é aleijado. Sabe de mais alguma coisa? Não, é só isso. Isso é tudo o que eu sei. Obrigado, senhor. Obrigado. De nada. Muito bem, nós não vamos mais te incomodar. Tudo bem, até mais. Eu conheço ele. 6 anos atrás, esse homem apareceu. Ele me desafiou. Me venceu no final. E acabou deixando essa andorinha para trás. Ele tinha um nome em comum. Soava antigo. Era Fung Yusao. Ele tem a perna esquerda atrofiada. Suas pernas têm tamanhos diferentes. E também forças diferentes. Superar a desvantagem através da prática incansável. Essa é uma grande conquista dele. É algo surpreendente. O senhor sabe onde ele pode estar? Ele mora com sua esposa na Viela Suiquai. Senhora? Quem é? É Ha Homo. Onde você está? Você foi classificado como fugitivo e colocado na lista de procurados. Tem uma pista sobre o assassino. Sair sem avisar é uma violação grave. Eu posso revogar a condicional dele quando quiser. Isso é assunto de artes marciais. Você não vai encerrar o caso sem a nossa ajuda. Se te ajudarmos a encontrar o assassino, ele terá que voltar à prisão. Teremos como sair.
Consulte a imigração. Sim, senhora. Grandão, andar de cima. Sim, senhora. Vocês dois fiquem aqui. Não toquem em nada. Nós colhemos a casa e ninguém está aqui. Chun Sui é inquilino. Morava com Fung e o Sal. Mas se mudaram. Ela é a dona. Conhece o suspeito. O nome do homem é Fung e o Sal. Chun Sui é sua esposa. Eles são um casal amoroso. Mas a esposa tem câncer. Ai, o marido não faz nada senão praticar Kung Fu por aqui. Atingir o supremo vazio e tranquilidade absoluta. Eu observo todas as coisas enquanto acontecem e retornam para sua origem. Isso significa repouso e retorno ao destino que leva à eternidade, atingindo a iluminação. Teve um dia em que eu observei ele no telhado. Ele limpou o rosto com algo branco, até ter sangue em todo o seu rosto. Ele deve ser louco. Ele estava treinando. É um método antigo. Ele usou sal grosso para engrossar sua pele. Assim ele resiste mais à dor. Ele transformou sua desvantagem numa arma. Sem amparo no mundo, sozinho e sem um lar. Agora eu posso desafiar outros artistas marciais. Esse é o motivo. Ele desafia outros artistas marciais para se tornar o melhor. Há alguns meses, disseram que precisavam ir a Hong Kong e pagaram 6 meses de aluguel ao sair. Senhora, a gente achou uma coisa. Eu falei com a imigração, eles disseram que se lembraram de Chun Sui porque ela ficou no saguão sozinha. Eles ajudaram a levá-la. Checamos com a imigração. Os registros indicam que Chun Sui veio de Foshan a Hong Kong há 3 meses. Depois não temos mais nada. 6 anos atrás, Fung Yu Sal foi internado em um hospício em Foshan. Não há registros dele entrando em Hong Kong. Ele está sendo muito cuidadoso. E está tentando não deixar rastros. Aposto que ele planejou os assassinatos na época. Secto das 6 Uniões. Eu preciso voltar com eles. Essa é a condição da minha soltura. Será que você pode ficar em Shandong cuidando do tio Shor? Por favor. Escute. Você já lutou com Fung Yu Sal? Isso explica seu ferimento. Um artista marcial tem que saber se proteger. Como pode deixá-lo ferir você? Eu nunca assim? Pedi nada para você. Mas antes da gente ir embora, você precisa ir a Shandong. Está bem. Porém, se realmente se importa comigo, então deveria me deixar ficar com você. Não, você não entende. Senhorita Sin, em nome da polícia de Hong Kong, eu quero pedir sua ajuda. O quê? Mas senhora... Tudo bem, eu vou avisar a senhorita Lee para chamar o professor substituto. Isso não, você não pode fazer isso. Você não pode, senhora. Você não pode envolvê-la nisso. Se ela vier conosco, vai poder se concentrar no caso. Senhora! Volte aqui, senhora! Senhora!
Não deveria trazer uma arma. Preciso treinar sempre, todo dia. Esta arma pertencia ao meu pai. Me desculpe por isso, senhora. A espada vai para onde ela for. Você faz ideia de quem será o próximo alvo? Armas vêm depois de agarrão. O alvo mais provável é Champak Wong. Seu sabre é como um relâmpago. Senhora, mobilizamos várias unidades. Xiong Wan. Estamos vigiando a vizinhança. Certo, tome cuidado. Senhor Shao, não vai jantar aqui? Não, eu vou jantar com minha esposa hoje. Escuta uma coisa, aquele homem ali é o seu mestre de armas? Na época, com um bastão, ele derrotaria dezenas de homens. Mestre Shao. Experimente meu prato, senhorita. Sim. Olá. Oi, tudo bem? Essa aqui é a minha amiga, senhorita Luke. Ah, sim. Vamos sentar. Por favor, experimente minha comida. Quanto tempo faz que você me derrotou? Você consegue lembrar? Hã? Foi pura sorte. Eu não treino faz 3 anos. Eu não poderia treinar. Olha aqui. Puxa vida, o que houve? Acidente de carro há 2 anos. Encheram meu braço de pinos. E quanto à sua escola? Ah, se lembra quando você desafiou meu pupilo e veio até mim depois de derrotar ele? Ele está no comando da escola. Eu mal vou lá. Hung Yip, o ator? Próxima tomada. A câmera continua na moto. Assim que ela cair, os guerreiros da esquerda vão correr na direção de Hung Yip. Entenderam? Certo. Estão prontos? Eu estou pronto. Muito bem. Ação! Quem deixou a moto cair? Quem soltou o fio? Você aí! Quem é esse idiota? Tire ele daqui! Ei, você tem que sair daqui. Ei, não está ouvindo? Ah! Ei! Isso não é para vocês. Saiam. Para um verdadeiro perito, água parada, corre fundo. Você é um mestre de armas, mas reduzido a um ator. Quem teria adivinhado que a sua arte não é só fachada? Eu tô aqui pra desafiá-lo.
De acordo com a autópsia, o falecido sofreu 14 ferimentos. A morte foi causada por um corte na aorta. A ferida tem 16 centímetros de profundidade. Senhora, só encontramos as digitais de Hong Yip na espada. Achamos um retalho de roupa nela que contém um pouco de sangue. Compare as amostras de DNA no arquivo. Tente achar alguma coisa. Sim, senhora. Socos, chute, agarrão e, em seguida, vem armas. Seguindo essa ordem, o que vem depois? Quem é o próximo? Por que ele quer tanto matar todos? Porque hoje em dia, ninguém faria isso a não ser um maníaco. Um psicopata. Por isso você matou seu oponente? Por isso fui preso. Aqui se faz, aqui se paga. E estou pagando. Aqui é o Lee. Os últimos três homicídios viraram manchete, eu entendo. Mas o caso de ontem acabou se tornando o assunto do ano. Quanto tempo você precisa para encerrar isso? Senhor, eu tenho uma pista muito importante. Pistas são inúteis, eu quero encerrar esse caso. Como no futebol, passar a bola sem chutar para o gol não vence o jogo. Em quanto tempo você encerra esse caso? Peço que me dê 72 horas. Tá bom, 3 dias. Daqui 3 dias é bom você ser a manchete. Desculpe. Não imaginei que seria o Hong Yip. Fiquei preso 3 anos. E muita coisa mudou. Se continuarmos de mãos vazias, eu vou ser transferida. E você... você vai voltar para a prisão. Torça para pegarmos Fung Yusao antes que ele ataque mais uma vez. Se o sangue que foi encontrado na espada for de Fung Yusao, significa que ele está ferido. Acho que ele vai se esconder por um tempo. Preciso de tempo para descobrir nos círculos de Kung Fu quem seria o próximo. Está incondicional? Qual a ligação dele com o caso? O que você quer com ele? Por que a polícia não pode resolver o caso? Nós já temos algumas pistas e centralizamos em um único suspeito. Assim que soubermos de algo melhor, vamos liberar para a mídia. Sr. Lan, por favor. A polícia disse que o assassino está visando artistas marciais. Eu sou iniciante em judô. Então estou correndo algum tipo de risco? O que foi? Sim ou não? Por favor, diga alguma coisa, Sr. Lan, por favor. Volte aqui. Há quanto tempo, senhor? Senhora, os fragmentos de metal que encontramos na casa de Fung Yusao em Foshan é o mesmo material usado nas andorinhas. Senhora, encontramos sal grosso no retalho de roupa de Hong Yip. Cheque o nível de poluição e compare com a água de outras áreas. Sim, senhora. Aqui é Fung Yusao. Quero falar com Harobo. Ele disse que é Fung Yusao e quer falar com Harobo. Ligue para a SDU. Sim, senhora. Alerta chamada em andamento. Quero que tente atrasá-lo. Aqui é Harobo. O
Você devia me agradecer. Por tirar você de lá. Você devia ter previsto. Socos, chute, agarrão e então armas. Integração de fora para dentro. Nenhuma prisão poderia te segurar se você quisesse sair. Senhora, nós o encontramos. Sim, Shatsui. Ação! SPU, ação. Sabe aquele dia no telhado? Fiquei muito desapontado. Na hora de me enfrentar, eu queria que você estivesse em sua melhor forma. Talvez eu possa te ajudar. E se sua amada estiver morta? Eu garanto. Você poderia matar qualquer um. Maldito, você vai ser o primeiro! Eu já te falei. O único jeito que você pode me parar é me matando. Só fugiu de novo. Ele sabe que estava preso. Ele sabe sobre Sin Ying e a usou para te ameaçar. Te conhece muito bem. Espera aí. Ele saiu para matar lutadores, então claro que me conhece. Está suspeitando de mim? Senhora, estou cansado. Posso ver Sin Ying? Grandão, leve ele daqui. Sim, senhora. Obrigado. Ayui, rastrei as ligações de Ha-Homo, visitantes e correspondência dos últimos 3 anos. Eu quero isso para ontem. Sim, senhora. E se sua amada estiver morta? Eu garanto, você poderia matar qualquer um. Maldito, você vai ser o primeiro! Eu já te falei. O único jeito que você pode me parar é me matando. Alô? Alô, senhora, é o Tai. Eu estive na prisão. Ele só mantém fitas de vigilância arquivadas por 1 mês. Acesse o supercomputador do quartel-general. Retire os dados deletados dos últimos 3 anos. Estrada Salisbury. Um corpo com múltiplos ferimentos foi encontrado. A vítima, Mark Wing Young. Desculpe, senhora. Vamos começar. O telefone que encontramos na sauna contém um chip não registrado. Assim como as andorinhas, só encontramos digitais parciais no telefone. Quanto ao retalho de tecido, a qualidade da água de Taiyo combinou com a do sal encontrada no retalho, estragando a amostra. Verificamos as fotos de Fungyu Sal no banco de dados e finalmente achamos algo. Seu verdadeiro nome é Yung Hoi Sang. Ele veio de Hebei a Hong Kong aos 16 anos. Hi-Fi, informe os outros departamentos após a reunião. Sim, senhora. Durante esses últimos 20 anos, ele vem sempre entrando e saindo de Hong Kong. Mas ele tem ficado principalmente na China. Pelo registro da herança,
A mãe dele tinha uma casa em Taiyo. O sal que encontramos combina com toda aquela área. Onde está se escondendo? Taiyo. Eu repito, Fung Yusao ainda não foi acusado. Ele é só um suspeito. Nosso trabalho é prendê-lo. A não ser que ele ataque um policial ou machuque um inocente. Caso contrário, não abra um corpo. Estão aguardando do lado de fora. Ao trabalho. Sim, senhora. Tábua memorial de Shun Suete. Senhora aqui, a tábua memorial. As flores parecem frescas. Nascida em 18 de outubro de 1987. Morta em 25 de setembro de 2014. Ela morreu há pouco tempo. Grandão. Largue isso. Escuta, Taiyue. Fale para todos colocarem tudo de volta. Sim, senhora. As cinzas e Shun Suete estão aqui. O alvo pode voltar a qualquer minuto. Precisamos nos reposicionar. Com base nos dados de Shun Suete, depois de amanhã é aniversário dela. Então Fung Yusao irá voltar. Isole uma área de 1 quilômetro da área de Fung Yusao. A C e B ficará de guarda, fora da área designada. Sim, senhora. A equipe aquática irá guardar os 3 canais. Sim, senhora. Taiyu e a equipe principal se dividirão em 4 equipes de 3, que agirão quando Fung Yusao entrar na casa. Sim, senhora. A área se divide em muitos caminhos e civis moram aqui. Não podemos deixá-lo fugir. Mas eu quero que prestem muita atenção. Fung Yusao é um suspeito de assassinato muito perigoso. Obrigado. Espera aí. Eu amarro pra você. Tudo bem, eu consigo. Tá bom. É sempre assim. Você faz tudo sozinho. Quando você fica famoso, aí sim vai ficar sozinho no mundo. Vamos comer. Você acha que o Fung Yusao é seu rival? O que você quer dizer? Esse problema é meu. Não seu. É problema da polícia. E não sei.
Está entrando na zona C. Caio, lidere a busca agora. Olhe de novo. Depressa! Senhor, venha ver. Imediatamente. Você tinha razão. Ele viu Fung e o Sal antes. É possível que eles estejam nessa juntos, tentando tirar Hao Rumo da prisão. Vou enviar as informações para o seu computador. Obrigada. Com as cinzas dela. Deixe o Rahomo em paz. Sem você, ele só vai ficar mais forte. Isso são
só movimentos bonitinhos. Kung Fu de verdade foi feito pra matar. Você vai ficar bem. Senhora, aqui é Taiyue. Arrumando, está na zona B. Parado! Qual é a sua situação? Precisamos de reforços. Mande reforços! Chamando o controle. Policiais abatidos na zona A. Alô, alô! Alguém se feriu! Por favor, mandem uma ambulância pra cá agora! Eu estou te ouvindo. Casa de Fung Yuzhao! Mande pra casa de Fung Yuzhao! Ele precisa vencer, na escuta! Atiradores na escuta! Alguém ouve? Alguém na escuta? Bem, vamos sair agora! Disse que me adorava e queria seguir os meus passos. Ele queria derrotar aqueles que eu derrotei para depois me desafiar e se tornar o melhor. Arrumou. Você é considerado o melhor lutador de Kung Fu que existe. Então nós iremos lutar até a morte. Essa é a verdade. Por que você não me contou isso desde o começo? Eu tive meus motivos. Se eu tivesse te contado que eu conhecia, seria inútil para você. Eu não seria solto. E quanto a Xin Ying, eu não teria como proteger sua vida. Ele a ameaçou.
Sim, Ying está em Foshan. Se não lutar comigo, eu vou matá-la. Você queria lutar com ele desde o início! Escute. Fiz isso para proteger a Xin. E achei que te ajudando a capturá-lo, Xin Ying estaria segura. Mas Fung Yusao matou muita gente e não pude fazer nada. Ela é o que mais importa para mim. Nada é mais importante que ela. Espera aí! Ha-Humo! Você está aí? Ha-Humo! Ha-Humo! Venha até aqui. Sr. Lan? Acho que precisa de uma folga. O senhor está assumindo o caso? O comando também acha que eu fui negligente, apesar de não estar diretamente no controle. Estão me mandando para um treinamento antiterrorismo. Vou pegar um trem para Guangzhou. Nós dois estamos fora do caso, mas isso vai atrasar nosso progresso. Todo mundo continua. Exceto nós dois, Luke. Senhora. Isolem a ilha de Lantou e mandem helicópteros realizarem uma busca. Chamem a polícia de Lantou para reforços. Os suspeitos ainda estão na ilha. Temos que encontrá-los. Senhor Lan, a sua equipe está apta a nos acompanhar? Sem problemas. Obrigado. Ao trabalho. Sim, sim, senhor. Eu sei que você o conhece. Por que você não me contou? Ele era obcecado por Kung Fu. Ele continuava me escrevendo, fazendo perguntas. Não sabia que ele era um assassino. Não acredito que ajudei um assassino. A culpa não é sua. Você está certo por trabalhar com a polícia. Não se culpe. Preciso compensar de algum jeito. Você me prometeu que amarraria seus punhos. Faça isso por mim. Não lute. Kung Fu é para matar. Não para recreação. Nós decidimos quem vive. Kung Yusao estava certo. Kung Fu foi feito para matar. Devia tê-lo matado quando eu saí. Então Xin Ying estaria bem. Chute! Agarrão e então armas. De fora pra dentro. Socos, chute, agarrão e depois armas. De fora pra dentro.
Seguindo essa ordem, o que vem depois? Quem é o próximo? Kung Yip, Wong Shit, Tan Keng Yu, Ma Kyung Yang. Seu Hakuin. Seu Rockman, placa GP6729. Guai Xung Sheng Shaoan. Se não me atropelou, é porque está pronto para me enfrentar. Atropelar seria muito fácil. Eu tô aqui para te matar. Ótimo. Então vamos lutar até a morte. Sou eu. Seu Rockney. A Romo pediu pra ligar. Superintendente Sun.
Volte um pouco. Deixa eu ver o que ele disse. Isso, bem aí. Estrada do porto de contêineres. Eu estava esperando por todos esses longos anos! Vai logo! Me mata! E você vai ganhar! Espero que esta corda restrinja seus punhos. Não! We'll be right back.
rumor. Você não me desapontou. Você é de longe o mais forte dos meus adversários. Só que Kung Fu foi feito. Foi feito pra matar. Eu vou te matar. A não ser que me mate. Três meses depois. Arrumou. Você tem visita. É? Espera aí. E quanto ao meu braço esquerdo? Eu conserto. Quando voltar. Obrigado por cuidar da Sin Ying para mim. Eu comecei o processo judicial para a polícia rever o seu caso. Você deve sair logo. Eu espero que você saia daqui para voltar a ser um instrutor. Foi o Sr. Lan que deu a ideia. Sempre sigo as regras. Obrigado. Obrigado. Eu não quero mais nada, senão segurança e felicidade. Ser o número um é uma coisa solitária. Você precisa sacrificar muita coisa para se manter nesse pico estreito. Eu prefiro segurar as mãos de alguém para desbravarmos o mundo juntos. Desfrutando da alegria e superando a tristeza. A ideia de me tornar o melhor nunca mais passou pela minha cabeça. Os produtores gostariam de dedicar esse filme a... é um artista contemporâneo.
a todos os heróis desconhecidos que contribuíram e inspiraram a realização deste filme e também para defender a excelente tradição do cinema de ação de Hong Kong.